E esse seu namorado aí, moça? Ele é gente boa? É. Eu acho que é por aqui, né? Não, não, era ali. Era ali? Era ali o japonês. Nossa, errei o caminho. Pelo visto, a Natália tá exatamente na área de chocolates. Ela já tá escolhendo um chocolate pra ela. E, na verdade, não só pra ela, né? E, moça, deixa eu te perguntar. Você ama muito seu namorado? É o quê? No vídeo de hoje eu vou fingir que sou um motorista de aplicativo pra espionar minha namorada. E pra fazer isso eu tive que esperar meu carro voltar. Pois é, o meu carro ficou na oficina durante mais ou menos um mês. E mano, deu tempo suficiente da Natália esquecer desse carro aqui. E hoje eu acabei de buscar o carro. Então eu basicamente tive a ideia de trollar minha namorada, mano. A Natália hoje tem várias coisas pra resolver. E pra fazer isso ela vai ter que chamar o motorista de aplicativo. Só que eu combinei com a produção, que é quem vai chamar o motorista de aplicativo pra ela, de simplesmente, ao invés de chamar o motorista de aplicativo de verdade, me mandar uma mensagem pra eu chegar com o carro e fingir que eu sou o motorista que vai transportar minha namorada pra todos os lugares. Eu imagino que ela não vai reconhecer que esse carro aqui é o nosso, porque ela não sabe que o nosso carro voltou da oficina. Então não vai nem passar pela cabeça, mano. A Natália, pra vocês terem uma ideia, ela não faz ideia de que carro é qual, entendeu? Tipo assim, quando chama o motorista de aplicativo, tem que falar pra ela qual que é a placa pra ela entrar no carro pela placa do carro. Ela não sabe qual carro que é qual. Então, mano, vou usar isso como estratégia. Inclusive, pra fazer isso, mano, eu vou precisar me descaracterizar, né? Porque se ela entrar no carro e me ver aqui, ela vai saber que sou eu. Então a primeira coisa que eu vou colocar é essa blusa de frio pra eu colocar um capuz. Pera aí. Beleza, mano, ó. Já coloquei a blusa de frio. Se eu fizer assim, a Natália simplesmente não vai me reconhecer. Eu simplesmente estou disfarçado. E pra melhorar, eu ainda encontrei esse óculos aqui que eu acho que era meu quando era criança. Deixa eu ver se ele ainda cabe no meu rosto. E... beleza! Mano, olha isso. Tá parecendo eu? Vocês me reconheceriam na rua se me vissem desse jeito? Imagino que não, né? A produção já tá mandando mensagem aqui e falando que a Natália já tá pronta pra pegar o carro. Tá só esperando o carro chegar na casa dela. Vou colocar nosso cinto de segurança e vamos lá buscar a Natália agora. E pra quem tá se perguntando, mano, por que que eu tô fazendo isso? É porque a Natália simplesmente não quis me falar pra onde ia, entendeu? Ou seja, me obrigou a pegar o meu carro e ir na direção dela, pra eu mesmo levar ela até onde ela quer ir, pra ver, né? Pra ver por que que ela não queria que eu soubesse pra onde ela tava indo, se ela vai fazer alguma coisa de errado, se não vai. Eu vou descobrir isso agora. Olha só, rapaziada, eu tô chegando aqui agora e a Natália tá bem ali, ó. Ai, meu Deus, tomara que ela não me reconheça. Beleza, ela vai entrar. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Pelo que eu tô vendo aqui, são várias paradas diferentes, né, senhora? Isso. Tá ok. Vou começar aqui a viagem, tá? Tá bom. Como é que tá o dia da senhora? Tá ótimo. Ótimo? Uhum. Ah, está quente hoje, né? Temperatura do ar-condicionado tá boa? Tá, tá bom. Desculpa, eu tava falando com uma voz por causa da minha garganta, mas a minha voz, na verdade, é essa, tá? Tranquilo? Tá. Primeira parada da senhora nos supermercados? Isso, eu vou bem rapidinho, só pra pegar um negócio. Certo, claro. Posso saber o que a senhora vai fazer lá? Vou comprar uns chocolates. Chocolates? É. Vai comprar chocolates pra você mesma? É, pra mim e pra mais algumas pessoas. Mais algumas pessoas, né? Uhum. A senhora namora? Na mão. Desculpa a pergunta. Talvez eu esteja sendo um pouco intrometido. Não, tá tranquilo. É, eu namoro sim. E esse seu namorado aí, moça? Ele é gente boa? É. Eu acho que é por aqui, né? Não, não, era ali. Era ali? Era ali o japonês. Nossa, errei o caminho. Aqui, só que aqui é sem site, senhor. Vou ter que retornar. Não, tem um retorno logo na frente. Pode ficar tranquila. Tá. Errei o caminho, vamos demorar um pouquinho mais. É. Mas é bom que dá pra gente conversar bastante. Você gosta muito do seu namorado, moça? Gosto. Ah. E ele sabe que a senhora tá indo ali comprar um chocolate pra ele? Pra ele? Não, não tô comprando chocolate pra ele. Como assim não é pra ele? Você falou que era pra você e outras pessoas. Quem seriam essas outras pessoas se não fossem ele? Outras pessoas. Eu posso saber quem são as outras pessoas? Não. Ah. É aqui o retorno, tá? Se eu não perder. Tá bom, vou retornar. Tá. Como está indo a sua vida, senhora? Muito bem. Bem, né? Bem. Mas hoje está um dia quente, né? Hoje está calor. Tá calor. Tá bem calor. Você deve estar se perguntando por que eu estou com essa roupa. É verdade. De frio. De frio, né? É porque eu tenho esse costume. Entendi. É mania minha. Não liga, não repara, não. Não, tá tranquilo. Estamos indo agora lá para o supermercado, tá? Tá bom. Depois de lá, vai aonde? Só pra saber. Porque eu preciso te levar, né? Eu preciso saber pra onde a gente vai pra te levar. Depois de lá, a gente vai passar num outro, hein?
endereço. Endereço? Isso. É residencial? É casa de alguém? Como é que é? É residencial. Amiga sua? Não. Não? Não. Se não é amiga, é algum parente, né? Não, por aqui não. Meus pais e tudo mais moram um pouquinho longe. Entendi. Então o que que você vai fazer na casa dos outros essa hora? Vou ter que ir lá resolver algumas coisas. Resolver, né? Uhum. Você não repara que esse meu celular aqui não, é porque eu tô. Vejo o GPS nele, sabe? Tá tudo bem, tá tranquilo. Algum tempo depois, chegando no supermercado. Beleza, estacionamos, moça. Obrigada. Já eu volto. Tá, vou ficar te esperando você bem aqui. Mim? Claro. Vou ficar te esperando bem aqui, viu? Tá. Beleza, rapaziada. Achei muito estranha essa história que ela me contou, tá? Ela tá indo comprar chocolate pra umas pessoas, mas essas pessoas não são nem amigas e nem familiares dela. Quem que seria? E não é eu que sou o namorado dela, pelo que ela disse, né? Depois ela vai pra casa de alguém, quer saber? Eu vou lá ver o que ela tá fazendo agora. Tá, mas pra ir lá, eu vou tirar essa roupa de frio, porque aqui dentro do carro tem ar-condicionado, mas lá fora realmente tá muito calor. Beleza, rapaziada, cheguei no supermercado e, mano, pelo visto a Natália tá exatamente na área de chocolate. Ela já tá escolhendo um chocolate pra ela, e na verdade não só pra ela, né? Pelo que ela mesma falou, ela vai escolher um chocolate pra ela e pra mais alguém. E isso ela não falou mentira, viu? Rapaziada, acho melhor voltar pro carro, porque depois que a Natália acabar de pagar as coisas, ela já vai direto pro carro e eu já tenho que estar dentro do carro, né? Tá, deixa eu entrar aqui e já começar, mano. Colocar minha roupa de novo antes que ela volte. Beleza, mano. Colocar agora o óculos e pronto. Agora sim eu tô pronto pra quando a Natália estiver voltando. Gente, a Natália tá vindo. Opa, moça. Voltou. Voltei. Pronto, podemos seguir viagem. Podemos continuar então? Podemos. Ok. Agora, pelo visto, a senhora tá indo pra casa de alguém, né? Isso. Aceita o chiclete? Não, não, tô tranquilo, obrigado. E eu esqueci de perguntar pra senhora. Há quanto tempo já a senhora namora? 6 anos. 6 anos? Uhum. E vocês são muito felizes juntos? É, sim. Não senti muita confiança na sua conversa, na sua resposta. E moça, deixa eu te perguntar, você ama muito seu namorado? Ah, não sei. É o quê? Você disse não sei? Sim. Mas não faz sentido. Ele faz tudo por você. Quer dizer, eu imagino que ele faça tudo por você. Uai, mas o senhor não sabe, né? Me fala então, por que talvez? Eu não tenho que ficar te explicando as coisas. O senhor me desculpa, mas essa é a minha resposta. Talvez você esteja sendo injusta. Injusta? Injusta. Mas o senhor não conhece, me conhece, não conhece ele? Desculpa, falei bobagem. Vou levar você na casa desse moço ou é moça? É um moço. É um moço? É. Você tá indo na casa de um moço? É o Tom, mas eu não tô entendendo o seu Tom. Eu tô tentando entender, eu sou seu motorista, eu preciso te levar. Então, o senhor precisa só me levar, se o senhor puder seguir o GPS. Vou só fazer uma ligação aqui, só um minuto. Claro, faça a ligação aí, vou ficar calado. Oi. Oi, tô chegando já, Quanto tempo, moço, mais ou menos? 5 minutos. Uns 5 minutinhos eu já tô aí, tá? Tá bom, então. Tchau. Beijo. Esse cara é seu amigo? É. É amigo seu? É. E tem quanto tempo vocês são amigos? Ah, tem tempo. É, e amigo seu e do seu namorado? Não. Só seu? Mas seu namorado sabe que você tá indo na casa do seu amigo? Sabe. A gente vai fazer uma festinha de aniversário pra uma amiga. Vocês vão fazer uma festinha de aniversário pra uma amiga? É. Entendi. E por que seu namorado não pode ir? Ah, ele pode, mas ele não é amigo dessas pessoas. Mas ele pode virar, né? É. Eu vou fazer o seguinte, eu vou buscar seu namorado. Hã? Não pode? Agora não pode buscar seu namorado. Tem alguma coisa que tá escondendo dele? Não, mas eu não tô entendendo. Eu que peguei a corrida. Por favor, coloca, só me deixa no lugar, a gente já tá chegando. Eu vou deixar, mas eu vou contar pro seu namorado. Vai contar o quê? Eu vou contar que você tá indo pra casa do seu amigo. Que tem? Que tem nada, ele não sabe disso. Quem disse? Eu disse. Ah! Que amigo é esse que você tá indo na casa? Amigo nenhum, é porque você achou que eu não ia desconfiar? Peraí, você sabia o tempo inteiro que era eu? Lógico, meu bem, é exatamente o nosso carro. Eu não imaginei que você fosse desconfiar que era eu aqui dentro do carro. O carro tava na oficina até agora. Ah, meu bem, você acha que eu não ia desconfiar? O mesmo carro nosso, a sua voz tá parecidíssima. Não tá, não.
Eu tava fazendo uma outra voz. Como é que você ia reconhecer minha voz? Não, meu bem, é lógico que ia reconhecer. Inclusive, você me seguiu lá, né, no supermercado. Não, não é possível. Você não me viu. Eu tomei todo cuidado. Você não chegou a me ver no supermercado. Ó, realmente eu não te vi, mas era óbvio que você ia me seguir, né? Você acha que eu não te conheço? Me explica direito essa história. Você tá indo pra casa de um amigo seu ou não? Claro que não, né, meu bem? Eu ia na casa da costureira, que eu tinha te falado, inclusive, essa semana. Só que você parece que esqueceu. Ué, você não tava querendo me falar pra onde você ia? Eu fiquei te perguntando de manhã. Falei, nossa, você vai sair? Vou. Onde você vai? Ah, no lugar aí. Por que você não me falou onde você ia? Porque eu já tinha te falado, meu bem. Eu não aguento mais. Toda vez eu te falo as coisas e você não presta atenção e depois você fica me perguntando pra onde eu vou. Tá, mas você concorda que isso suou estranho, né? É, meu bem, suou estranho. Mas eu vou te falar, essa blusa aí também é a sua cara, tá? Ah, é? Você acha que isso aqui também me entregou? É claro, né, meu bem? Sua blusa, seu carro, sua voz, é óbvio que eu ia desconfiar. É, faz sentido. Vamos pra casa, entendeu? Eu espero que esse chocolate aí você tenha comprado era pra mim. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa seu like e se inscreve no canal.